retourne normal. Voilà. Allez, ça c'est quoi? Vai pronto, danado! Olha pra frente! Vai pronto! Leva pra comer salva! Atenção, Eduardo, traz Judas! Cadê o Judas? Traz o Judas pra cá, traz o Judas! Cadê o Judas que o rapaz tá pronto? O rapaz tá pronto, não pode demorar agora! Segura o Judas! Olha pra frente, olha pra frente. Coloca a tua mão pra frente assim. Tá normal? Bota a mãozinha. Isso. Tá pronto? Tô. Segura a ajuda. Vai ter certo. Oi. Agora é o seguinte, você não pode sair dessa roda com ajuda, porque se você sair já perde, tá certo? Se você conseguir, vou dar R$50 a você pra você segurar a ajuda. Tá pronto? Tô. Um, dois, três e... Solta ele, dá nele, me ajuda. Dá nele, me ajuda. Solta ele, mochila. Pega aí, pega uma cadeira. Pelo amor de Deus. Ai, gente, sai de mim.